So everyone, good evening. Well, good evening for me, I guess in the States, it's in, where you are, it's still good afternoon in some places. We're all set to start, right? So I'm here to introduce a very, very interesting panel about ayahuasca plant variety, ayahuasca subspecies varieties. And we're joined by Regina Celia de Oliveira, Julia Sonsino Oliveira, and Camila Behrens from Brazil. And I actually met Regina, it must have been 2012 that she came to the Getty Museum and visited and asked me about the vine varieties. And I said, you know, ayahuasca vine varieties, there's not that many. And they're already pretty well known. The interesting thing is the Psychotria. There's all these interesting species of Psychotria. And fortunately, she didn't follow my advice and went into this world of ayahuasca vine varieties and found something like 30 different names, 17 different taxonomic species. And so it's a really interesting topic. And as with everything in the Amazon, there's always way more diversity than we imagine, even with something that one assumed would be as well studied as ayahuasca. And like many things that one assumes are well studied or not. So Regina holds a doctorate in botany from Unicamp in Brazil, and she did a postdoc at Kew Gardens in London, and she's a professor at UNIB, Brasília University in botany. She's published more than 40 articles already and has a very prestigious productivity grant from Brazil's National Science Council, the CNPq. And over the past 5 years, she put together this fascinating research project on the botany and chemistry of ayahuasca, focusing on these different varieties of the vine. Julia Sonsino Oliveira is a forest engineer with a doctorate in forest science from UNESP in Brazil. She's also a professor in botany in Brasília and works mainly on wood identification, wood anatomy, and taxonomy. And since 2015, she has worked on the wood anatomy of Banisteriopsis vine, as well as other species used as ayahuasca analogs. And finally, Camila Behrens is a graduate in biology from University of Brasília and is now specializing in phytotherapy. She founded Academia das Plantas, the Academy of Plants, which is a company that works with natural products from the Amazon and the Cerrado in Brazil. And she has a channel on Instagram focused on plants, herbalism, self-knowledge, which I'm sure they'll share that information at the end. So without further ado, I'm going to be translating for the session. So the three of them are going to be presenting their PowerPoint presentation. And at the end of each slide, they'll speak in Portuguese and I'll do an English translation. So you can go ahead. Olá, boa noite a todos e todas. Eu sou a Regina. Vou começar contando essa bonita história das plantas da ayahuasca. So she says, "Good evening, everyone. My name is Regina, and I'm going to tell this beautiful story about the ayahuasca plant, the different varieties of ayahuasca." Eu comecei a estudar ayahuasca, principalmente o cipó, por acaso. Foi a partir de uma visita de um mestre. É médico que foi até o Departamento de Botânica da Universidade de Brasília e me mostrou duas fotos parecidas com essas que eu estou mostrando para vocês. E quando ele me mostrou as fotos, ele me perguntou: Regina, você acha que são plantas da mesma espécie? Obviamente que para um botânico essa imagem é muito impactante. Uma planta com caule globoso, né, com os nós globosos. E a outra sem esses glóbulos no caule. Então eu decidi estudar, isso me tocou profundamente. Eu já tinha uma ligação pessoal com a ayahuasca, nunca tinha pensado sobre as plantas, embora eu seja botânica. E aí começou, então, por acaso, a história desse estudo. So I started working with ayahuasca taxonomy quite by chance. I had a previous history of involvement in ayahuasca religions in the 1990s, and then, but wasn't really interested in doing anything botanical and scientific with it, despite the fact that I'm a botanist. And then I was in my office at the university,
in the botany department one day, and a man showed up. And it turns out he was a medical doctor who was also a master in one of the Brazilian, a religious leader in one of the Brazilian ayahuasca religions. And he showed me two photographs very similar to the ones I'm showing you now and said, these are two different varieties of ayahuasca. Could they be different species? And she, looking at it with her botanical eyes, she says, wow, those things look very different. Could they actually be the same species? And that's how this journey that we're going to be hearing about tonight started. Então, a gente começou a pensar como poderia estudar. Eu estudava anteriormente capim no Cerrado, como que eu poderia estudar uma espécie que atinge 600 quilos com uma certa facilidade. Eu mesma observei no Pará cipó com 600 quilos. E como que a gente coletaria na Amazônia uma planta tão gigante? Então, veio a ideia, também com a ajuda das referências bibliográficas, de começar o estudo pelo conhecimento tradicional. Se juntar às pessoas que já conheciam sobre as plantas e tentar resgatar toda a variabilidade morfológica de Banisteriopsis caapi para a gente verificar se seria ou não a mesma espécie. E esse slide mostra um pouco de algumas formas de caule, principalmente a variação de caule de Banisteriopsis caapi, dos etnotaxas, dos tipos que são reconhecidos pelas comunidades tradicionais. So I was thinking, how am I going to study this plant that occurs all over the Amazon, and the plants can, some of the vines can weigh up to 600 kilos. Which is, you know, 600 kilos is 1,200 pounds or more, 1,300 pounds of vine. How am I going to study this plant? And so she decided, I decided to start my study with the traditional knowledge of the people that use it. And you can see from these photos, these are photographs of some of the ethno varieties that are used in Brazilian ayahuasca religions. And you can see the you know, quite a lot of stem variation in the different types, but not quite so much in the leaves and flowers. Além dessa variação dentro do que se chama Banisteriopsis caapi, existe uma grande variação de nomes do chá. A gente encontrou pelo menos 40 nomes do chá ayahuasca. And so in addition to this this botanical variety in the different types and subspecies, there was also a huge variety of different popular names for the different kinds of the vines and the different preparations, the tea, the brew preparations. We found over 40 different names for ayahuasca in our study. Infelizmente, parece que ficou muito claro, né? A gente trouxe um mapa de distribuição histórica de Banisteriopsis caapi, que foi feito pelo Schultz. Essa distribuição fica no noroeste da Amazônia, que eu destaco ali no mapa da América do Sul. São povos de várias etnias e de vários troncos linguísticos que bebem um chá que se chama, que foi genericamente chamado de ayahuasca. And so the map that you see on the screen, it's a little bit light, it's a little bit hard to see, but that was a map produced by Richard of the distribution of ayahuasca from a 1957 publication. And you can see on the map on the right what region this corresponds to, the Northwest Amazon, which is a region that is inhabited by a number of different indigenous groups from different, speaking different languages in different language families in the Northwest Amazon. And this appears to be the what Schultes described as the historical distribution of the vine. Bem, então, duas perguntas começaram a nortear a nossa pesquisa. Primeiro, quem é, dentro dessa variação toda de tipos ou etnotaxas reconhecido, é o Banisteriopsis caapi? A quem esse nome está ligado?
E se todas essas formas de Banisteriopsis caapi estaria ligada à mesma espécie? Se todas essas etnias que consomem o chá estariam usando as mesmas espécies de planta? Se alguma dessas espécies de planta poderia ser um dos etnotáxis de Banisteriopsis caapi? And so Não sei se eu repito. we started out with two basic questions, and one is the name Banisteriopsis caapi related to any of these ethnotaxa, and two, if so, then are there herbarium vouchers of these different types of these varieties of caapi? Bem, existem registros de outras malpighiáceas que são utilizadas em substituição ao Banisteriopsis caapi. A gente sabe que misturas, como nas religiões brasileiras que consomem a ayahuasca, o chá é feito principalmente com Banisteriopsis caapi e Psicotria viridis. Mas o registro da literatura de muitos outros aditivos que podem substituir ou se juntar a Psicotria viridis. Mas existe também registros de plantas que substituem o Banisteriopsis caapi. Então, nem tudo que a gente chama de ayahuasca é similar, totalmente similar. Dentro dos registros, a gente tem um trabalho do Schultes também, de 86, que ele cita pelo menos 10 espécies que alguém falou na literatura, porém, sem uma documentação de herbário. Então, tem muitas espécies citadas como sendo usadas por determinados povos, mas essas plantas não têm documentação de herbário. Essas duas, por exemplo, Tetrapteris stiloptera e Tetrapteris mucronata, são espécies documentadas em herbário pelo próprio Schultes e são utilizadas por povos da Colômbia e do Brasil, inclusive o Tetrapteris stiloptera sem uso de outras plantas. Ele único é utilizado para fazer o chá. So we all know that that the main plants involved in making ayahuasca tea are the ayahuasca vine, Banisteriopsis caapi, and the Psychotria viridis leaf. But there's also there's a number of other plants that can be added together with Psychotria viridis to the vine. But there's also documentation among some groups of other vine substitutes for the ayahuasca vine that can be used. And in all, there's another. There's some 10 different vine species that have been documented as being used with ayahuasca. Tetrapteris is one of which there are two. Schultes collected two Tetrapteris, but there's several other species that have been noted in the literature that don't have botanical vouchers to attest to which species they are. Existe também a questão de Banisteriopsis inebrians. Essa espécie ela foi descrita como sendo um etnotaxa utilizada por grupos indígenas da Colômbia, chamada de Ajé del Monte. E o Morton descreveu essa espécie. Acha que é diferente do Banisteriopsis caapi. O Schultes e o Quatre Casas, que são outros dois grandes conhecedores de Malpighiaceae aqui da América do Sul, e eles também acham que são espécies diferentes. A principal diferença que eles anotam é essa constrição na base do fruto que tem em Banisteriopsis inebrias, que eu apontei com a seta vermelha. Um desenho que eu tirei do trabalho do Quatre Casas e o fruto do material de herbário de Banisteriopsis inebrias. O fruto acima seria o de Banisteriopsis caapi. Então, a gente começou a entender que alguns autores acham que caapi é uma espécie única, mas a própria referência mostra que a variação dela é grande e não há um consenso
sobre a delimitação da espécie. E isso, para um taxonomista de plantas, não é pouco usual. Na verdade, é bem usual que isso aconteça. Para solucionar, a gente precisa ter bastante argumentação. So there, another question is what is referred to as Banisteriopsis inebriens, which some specialists consider it to be a separate species because of this of the constriction at the base of the fruit that you see on the on the right-hand side compared to Capi on the left, which doesn't have it. And several people who work very close with the plant, Schultes among them, consider it to be a separate species, whereas others consider it to be a synonym with Capi. That they're not separate species. And this is something that happens often in botany, and it takes a lot of study and very careful study, and these days new techniques like molecular techniques to separate out what is a species and what is a subspecies. And so this is another one of the mysteries in ayahuasca. Is Banisteriopsis inebriens just a subspecies of Capi, or is it a separate species? And there's no consensus. Então, a gente, para tomar as decisões, para conseguir fazer um trabalho sério, a gente precisa documentar toda essa variação que é relacionada pelos povos tradicionais. A gente documenta essa variação utilizando um voucher de herbário, uma amostra de herbário. Herbários são museus que tem no mundo todo. De plantas desidratadas. A gente desidrata numa prensa simples de madeira com jornal e monta essas amostras que representa as espécies. Ela seria a documentação que a gente tem dentro da academia para as espécies. So a botanical voucher is a kind of plant collection that's used for purposes of botanical identification, and they are kept in herbaria, which is like for libraries, for museums or libraries for plants. And it's important to if you want to if you want to if you want to document the taxonomy of a species, it's important to have botanical voucher specimens to stay as a test as a proof of the existence of that species and for future researchers to determine. And so a lot of these ethnovarieties that are named and that of course people use them, they're legitimate names that are being used by these different communities, but a lot of them don't have botanical voucher specimens deposited in herbaria so that botanists can determine these differences in a scientific way. Bem, para cada espécie, a gente só pode ter um documento de herbário. E Banisteriopsis, ele foi uma espécie que foi coletada pelo Spruce. O Spruce coletou 12 amostras da mesma planta que ficou distribuída em vários herbários do mundo. Então, a espécie nasceu sem ela existir um certificado, um registro civil, digamos, com base no nosso Código de Nomenclatura Botânica. Então, essa é uma publicação importante do grupo, do nosso grupo da UNB, é de trazer essa certificação para Banisteriopsis caapi e para Banisteriopsis quitensis, que igualmente foi criada em cima de um etnotaxa do Equador. Então, a gente traz pela primeira vez esse registro, digamos assim, que a gente chama de lectotipificação. And so the species Banisteriopsis caapi was first published by Richard Spruce based on 12 collections in different parts of the Amazon. And this is an example of an article that was written by her group of typifying Banisteriopsis caapi and quitensis. And it's basically an example of which is a type of ayahuasca from Ecuador. And so this is an example of a scientific publication of a scientific publication about species that relies on botanical work in herbaria. É interessante que quando a gente começou a estudar quem era o Banisteriopsis caapi, um dos colaboradores da pesquisa, uma pessoa ligada a uma religião ayahuasqueira, que inclusive é um advogado, Marcelo, do Rio de Janeiro,
Ele me contou essa história e depois eu achei documentação de herbário. O Spruce coletou a amostra dele no noroeste da Amazônia, próximo ao Rio Negro. Passado alguns anos, o Duque fez uma coleta na mesma região e manteve esse material cultivado em jardins botânicos. E essas amostras caíram na mão de pessoas, elas foram distribuídas quando podava a planta, as pessoas foram pegando, e esse material existe. Eu não sei se o Glenn foi desligado aqui. Acho que ele caiu. Acho que ele caiu. A Júlia é nossa tradutora agora. Só Júlia, que ele tem muita coisa. é só que o Duque coletou uma amostra próximo à do Spruce. E aí você pode passar o slide seguinte, que a foto é melhor. So Duke collected a sample near where Spruce collected, and they planted in Rio de Janeiro Botanical Garden. And people pick up the lots of samples and are sort of distributed around the Brazil. Acho que é isso. Ele voltou. Isso, pode passar o próximo aqui, dá para entender melhor. Yeah, sorry, my video dropped out for a second there. Yeah, go on to the next one. Bem, então a amostra superior é a planta coletada por Spruce, no Rio Negro, e a amostra que está abaixo é uma planta que está sendo cultivada, que é conhecida como calpuri de pescoço longo. E ela é proveniente da amostra coletada por Duque na mesma região do Rio Negro, no afluente do Rio Negro, que é o Rio Curicaraí. Então, com esse trabalho da gente reconhecer qual é a amostra do nome do BKAP, a gente sabe a qual etnotaxa o nome da espécie está ligado. So the sample at the top is Spruce's original collection of Banisteriopsis from the Rio Negro, and below is a sample that is very similar to the collection by Adolfo Duque from the same region, Rio Negro, which is an ethno variety called it's called Calpuri do Pescoço Longo. It means the calpuri with a long neck, and so you can see that by comparing these materials. It is very likely that this ethno variety down below, collected in the Rio Negro, corresponds with the species first described by Spruce as Banisteriopsis capi. Ok. As características destacadas pelos povos tradicionais, pelas pessoas que utilizam a ayahuasca, na distinção dos taxas, dos etnotaxas, essa coincidência é informação que nós obtivemos através de entrevistas, que a gente vai explicar como obtivemos, e também na literatura. A distinção é feita pela forma do caule. A forma do caule é muito variada, a gente tem mais de uma diversidade bem grande, e pelas características do chá. Então, característica de coloração, ali eu tenho poucas amostras do chá, mas o ourinho, por exemplo, dá um chá bem amarelinho, o arara já é um chá vermelho. Inclusive, esses nomes, eles são utilizados pelos Runicuim e pelas comunidades ayahuasqueiras do Brasil. Por isso, a gente vê que as plantas utilizadas na produção do chá, elas vêm trazendo uma história de trocas de informação, enfim, de várias lendas também, que infelizmente não dá tempo de a gente comentar e se aprofundar. E é uma informação, inclusive por experiência pessoal, que, por exemplo, o calpuri, que é essa planta que tem os nós globosos, ela produz um chá que tem muito efeito físico. 100% dos informantes falam isso, né? Então, quando a gente olha essas duas características, esses dois aspectos que são ressaltados pelas comunidades tradicionais, a gente seguiu o nosso estudo nesse caminho. Vamos estudar
a composição química dessas plantas, já que o chá resultante é diferente entre as plantas, e vamos estudar profundamente a morfologia do caule, que é a parte que a Júlia vai apresentar daqui a pouco. And so in this study, the ethnovarieties that different religious communities recognize are based a lot on the stem morphology. You can see from these photographs that there's widely different stem morphologies on these plants, and also on the characteristics of the tea, the brew that they produce. The colors, some are more yellowish, some are more reddish, some are darker brown, but also the effects. The Kaupuri vine, the one with the knots on it, all of the informants that she spoke with mentioned that it has a lot of very strong physical effects in the body, vomiting and diarrhea and so on, and other things have different physical effects. And these, when you study the different varieties used by different indigenous peoples and different religious groups, you can see that this information has traveled. You see a sort of a congruence between certain types and classifications in different groups, which shows that this knowledge has traveled. And unfortunately, there's not time, and not to mention the mythology and the oral histories associated. There's not time to go into that right now. Então, essa é um artigo que a gente publicou recentemente também, a equipe da UNB, onde a gente analisou as beta-carbolinas no chá e nas amostras de plantas, sabendo o nome e com documentação e herbário do nome do etnotaxa. Então, pode traduzir? This is a publication in which this our research group studied the beta-carboline profile of the different teas made from ayahuasca and also the presence of these substances in the actual plants. So this is one of the publications they've put out. Bem, nós analisamos 176 amostras de plantas, 159 foram de Banisteriopsis caapi, de diferentes etnotaxas, de diferentes regiões do Brasil, incluindo amostras cultivadas e amostras supostamente nativas. E analisamos outras espécies de Malpighiaceae por causa de serem citadas em algum momento como de uso ou como a ayahuasca analogues. Nessas análises, a gente achou... Você quer traduzir ou continua? Não, vai, continua. Nessas análises, a gente achou alguns resultados interessantes, como, por exemplo, o material do Distrito Federal, as amostras do Distrito Federal tinha mais tetrahidroarmina do que as da Amazônia, de todos os estados da Amazônia que a gente coletou. A concentração de armalina nas plantas nativas é muito superior do que nas plantas cultivadas, mas a gente não conseguiu uma correspondência na análise de beta-carbolina, que justificasse a diferença dos efeitos do chá que é descrito na literatura e que a gente coletou os dados dos informantes. Então, essa etapa está sendo feita, a continuação do doutorado da Beatriz Werneck, orientada da Heloísa Caldas, da Universidade de Brasília, de analisar outros componentes que possam justificar essa diferenciação que existe, que a gente vê. O chá resultante de cada etnotaxa, ou de alguns, são muito diferentes entre si na coloração, na densidade e no efeito. Os indígenas, inclusive, associam muito os etnotaxas do caapi a visões de cores e visões de animais. Isso é associado ao CAP. Então, a gente acha que precisa prosseguir. Nosso grupo pode nem responder tudo, eu acho que é um tema interessante para continuar sendo explorado por vários grupos que tenham condições de fazer essas análises, desde que seja com a documentação de herbário bem feita para a gente poder
padronizar os nomes que a gente vai utilizar. So the, in their study, in our study, we analyzed 176 different varieties, of which 159 were Buenos Aires copsi and 17 were different species that are considered the ayahuasca analogs. And they found some very interesting variations in some of the beta carbolines. For example, the samples of tea that were produced from vines from the Brasilia region had much higher concentrations of tetrahydroharmine than those coming from the Amazon region. And then when you're looking at the, what is it, harmine? The harmine concentrations, there was a chemical name that I didn't quite get. The harmine concentrations are much higher in the native species, the native Amazonian species than the cultivated species. But so there are some interesting variations between in the concentrations of the different beta carbolines, but these aren't enough to explain all of the variations that are noted by the different religious groups in effects and so on. So there is chemical variation between regions and between some of the varieties, but it doesn't seem consistent enough to explain all of the variations that have been seen by the different use communities. Okay, now I'm going to talk. Well, so after all that Regina said, I bring you some part of wood anatomy and bark surface that's the characteristic that the people, the respondents, they usually try to see, to analyze, to identify these ethnotypes. So here you can see that because they use these characteristics because they are always present. They are always in the field because flowers usually are the most important, but not always you see this flowering period. They are not constant. So they use these vegetative features. So they use the barks, the types of barks, these nodes of Capuri or these like twist and braid hairs, like in Tucunacá, in Capuri. Sometimes they scratch the bark and to see the inner bark, to see the color of the inner bark. Here, the gema de ovo, egg yolk, they say this name because it's very yellow. Ourinho is pale yellowish, but it's kind of yellow. And the others are like brown, it's a regular color, relatively, of the wood. And then sometimes they use this kind of lobes to separate the ethnotypes. It's not so reliable, but it's interesting. So after they use this, we use the wood anatomy. So what we do, we pick up this stem and make a clear cut on the top. And we see these kind of features, but more closely. And then we have, I'm just showing here some of the most important sort of these ethnotypes, and you can see here some features that the bark is growing inside the wood. And then because of this kind of growth of the bark inside the wood, we science researchers, we can separate family, sometimes genus, and sometimes species. It's kind of hard, but we can see this difference. And when you look even closer, like in a microscopic way, we can see this kind of very beautiful colors because we make different colors here. And these are the vessels that they conduct the water. And then sometimes these are solitaries. They are very big and not so big. And so you can use this feature to separate these ethnotypes. And sometimes they are in a lot of them. Sometimes you can count 13 vessels a lot. And you have different patterns of this blue tissue here, and this helps us to separate and try to identify these ethnotypes because of these. And remember when I was talking about the bark inside the wood, this is the bark inside the wood, so they form like different draws, different patterns, so we use these kind of features. And even when we look even closer, we can see some things that are very interesting. If you can see crystals, yes, would have crystals. We have in different types, sizes, and quantity. This also helps us
to try to separate or identify the species. So these are some druses like stars and prismatic crystals and in different tissues of the plant. Here I bring an article that we published. I bring here a lot of images so you can see the difference that we can try to separate the species. But I bring here this Diplopetides pulpetula because one of our respondents, while we were collecting the samples, we collected the tucunacá. He said it was tucunacá. And then after analyzing these species that we collect with Walsh and everything, and we saw that the species that he called tucunacá was really Diplopetides, not a Monasteriopsis cap. So through with anatomy, we could identify these kind of problems that we can see. So here, extra images with crystals. And another thing, it's very interesting that this paper that we published is, Regina already told you about the alkaloids that is a principal active of from Monasteriopsis capi, and in that the paper from Beatriz, in this analogous species, she the Monasteriopsis muricata in levifolia did not contain the same beta carbolines, of Becap, but the Diplopetides had. However, when we are analyzing the histochemical part of these plants, the Becap and the others, Monasteriopsis and Diplopetides, we found here, you can see in dark reddish brown, the presence of alkaloids. So we found this mostly in the bark and secondly in the wood. So yes, we found alkaloids. They are not the same, but as we found this, the question is, what are these alkaloids that we found that have the same effects in the we observed in the ayahuasca beverage? Well, so this is Camila. Boa noite. Okay. Boa noite. Bom. Muitos dados, muitas informações. E agora eu vou compartilhar com vocês como foi que a gente coletou tanto material botânico e tantos conhecimentos tradicionais para desenvolver essa pesquisa maravilhosa que está só começando. So, good evening to everyone from Camila. And we've seen all tons of information on the plants and the species and the chemistry. And now I'm going to explain how it was done. How did we from these traditional communities. Primeiramente, a gente começou essa pesquisa no ano de 2015. E quando a gente foi escolher a área para começar o trabalho de campo, a gente começou por Brasília, que é onde a gente mora, e que é onde tem uma grande quantidade de centros religiosos que fazem uso da ayahuasca. In terms of the study areas, we began our study in Brasília itself because of the there's a large number of ayahuasca churches there, and they began their interviews in their hometown of Brasília. E Brasília é uma cidade interessante porque existe uma profecia super antiga que fala que Brasília é a capital da nova era e do novo milênio mais espiritualizado da humanidade. Então, existe um costume de muitas pessoas que querem começar a trabalhar no sacerdócio, com medicinas, com a espiritualidade, de virem para Brasília iniciar essa caminhada. Então, isso contribui para que aqui também seja uma região bem rica nesse tipo de conhecimento de cultivos das plantas. No total, a gente coletou em muitos locais, a gente começou em Brasília e a gente expandiu para outras regiões. E aqui no mapa vocês podem ver uns pontinhos pretos. Esses pontinhos mostram vários lugares que a gente coletou material botânico e também conhecimentos tradicionais. No total, a gente pôde contar com 47 colaboradores que forneceram informações e plantas para a gente. City because it's considered to be sort of the capital of the New Age movement. There's I think it's considered the city with the most religions in the world. There's all these different varieties of religions, and in that
in that context of New Age religion and new spirituality, ayahuasca is an important part, not the only part. And so it's an interesting city for other reasons as well. And so they began their research in Brazil. You can see on the map the different the dots where they different samples. And there's a lot in the Brasilia area, but then they were also able to travel to different parts of Brazil in in the Amazon and as well as in southern Brazil, working with a total of 47 different respondents from the different ayahuasca religions in Brazil. E para conseguir mobilizar tantas pessoas e tantas amostras, a gente tinha um método. Porque para falar de plantas sagradas e pedir para pessoas compartilharem conhecimentos também sagrados, antes a gente precisa conquistar a confiança dessas pessoas e mostrar que o nosso trabalho é sério. Então, para começar o trabalho de campo, a gente decidiu iniciar pelos centros, pelos templos que a gente já frequentava. Eu já frequentava alguns templos, já fazia o uso da ayahuasca, Regina também. Então, a gente começou pelos locais que já tinham confiança na gente. And so to begin the study, to conduct the study, we started contacting the different religious institutions, that, starting with the ones that we participate in. And all of us go to different temples, and we contacted those temples to get recommendations to let other know that we're that we're serious scientific researchers. And that we have the backing of these, and having that institutional backing, as well as the scientific credentials, opened lots of doors. So they were able to gather a lot of information. Além disso, no Brasil, o uso cerimonial espiritual da ayahuasca é permitido pela legislação. Então, quando a gente ia procurar essas instituições, a gente podia digitar no Google e buscar, e isso abria uma série de sites oficiais dos centros que realizam os trabalhos com ayahuasca, os blogs, redes sociais, grupos de WhatsApp. As cerimônias no Brasil, elas são divulgadas muito abertamente, porque não há um problema com a lei, então é fácil acessar essas pessoas. E quando a gente conseguia acessar algum centro que abria as portas para a gente conseguia também, através deles, abrir a porta para outros centros, porque um informante indicava a próxima pessoa que poderia nos dar informações. Então, assim, a gente conseguia fazer a roda girar. E também muitas pessoas acabavam tomando conhecimento da nossa pesquisa e elas mesmas procuravam por nós para compartilhar informações e para contribuir com a pesquisa. In addition to the prior factor, another thing to remember is that Brazilian ayahuasca usage is legally allowed. It's officially allowed in Brazilian legislation. And so there is no problem with illegality. And so it was fairly easy to find different churches just by looking up on the internet. Unlike other countries where ayahuasca is prohibited or severely restricted, in Brazil, you just look people up on the internet and you can find websites and users groups for different religions. And that really helped the research as well. And another thing that helped them was that helped us is that when we got into touch with one group or one religious group or one person after participating in the research, often give us names of other people that we could talk to, and that helped open doors as well. Essas são algumas fotos de templos que a gente visitou, dentre vários, e é interessante perceber que cada local tem a sua identidade, a sua personalidade, e é muito lindo, e foi uma oportunidade maravilhosa estar presente em cada um desses locais. And so here are some examples of the traditional communities that we worked in. As you can see from the photos, they're very different. Each temple has its own characteristics, its own personality, and it was a really wonderful experience to travel throughout Brazil and get to know these different religious communities in different parts of the country. Quando a gente conseguia agendar um encontro em alguma instituição com algum líder daquela instituição, a gente dividia o nosso campo em duas bases principais. A gente queria fazer a coleta dos conhecimentos tradicionais e a coleta de material botânico.
Então, a gente seguiu uma sequência dentro da saída de campo que estava ali firmemente ligada a esses dois pilares que sustentavam a nossa saída de campo. And so our research was based on two main methodologies. It was the interviews with the knowledge keeper, also the possibility to go out into the forest or into the gardens and see the plants and collect them. So those were the two criteria for choosing places and informants: the access to the informants, the knowledgeable informants, and access to the plants themselves through forest walks or through garden visits. Então a gente começava chegando na instituição. Geralmente a gente agendava o encontro já dentro da própria instituição onde a cerimônia acontecia. E era interessante porque geralmente era onde o líder, o mestre da instituição também residia, morava, e era também onde eles cultivavam as plantas. Não existiam algumas exceções, mas de modo geral existia essa conexão. Então era sempre um lugar bem íntimo e isso exigia muita confiança da pessoa para receber a gente lá. Então quando a gente começava por uma visita guiada por todo o espaço, onde o mestre conduzia e a gente ia fazendo perguntas, um questionário semi-estruturado, com perguntas fixas, mas sempre deixando espaço para que o mestre ou a mestra pudesse falar outras coisas e compartilhar outros conhecimentos se assim quisesse. E junto com essa visita guiada, a gente compartilhava um folder, que é esse que vocês estão vendo na imagem, e esse folder, nele tinha registrado algumas diferentes morfologias do cipó, diferentes estruturas, informações, com os nomes, para ver se aquele mestre concordava com aquelas informações que estavam ali, ou se ele tinha uma outra concepção, dava um outro nome para cada um daqueles cipós. Essa era a etapa da coleta das informações. Em média, ela durava umas 2 horas e meia. And so we would always set up our meetings, our interviews, in the religious centers themselves, and these were often, and masters often lived in these centers. And had their plants there. So it was a very intimate experience, and it required confidence beforehand to open these doors, which is why the door opening part of the research that she talked about before was so important. And so we would go to these places with the informants through the gardens, and we had a schedule, semi-structured interview schedule, asking the same set of questions to each one so that we would compare the results. And we also had a little guidebook that you can see here with some of the main varieties and names that we'd already collected to see if these different knowledge keepers agreed with those names or didn't, the different ethno-varieties. E depois que a gente fazia toda essa coleta de informação, a gente entrava na etapa de solicitar a coleta do material botânico, que nem sempre era concedida. E às vezes, como a planta é sagrada, o pessoal da igreja preferia deixar para fazer o corte durante o feitio. Então, quando eles estivessem preparando a ayahuasca, eles permitiam que a gente cortasse. E se eles não estivessem preparando, a gente não poderia fazer a coleta. Então, às vezes, a gente tinha que agendar a entrevista para um dia e agendar a coleta para um mês, 2 meses depois. Podia variar bastante. And so, an important aspect of the research, of course, was collecting the botanical vouchers for the reasons that Regina talked about earlier, to have a herbarium specimen of each ethno-variety. Sometimes the churches wouldn't allow that. This is a sacred plant. And so some of the churches wouldn't allow it. In other cases, the church would allow the collection, but only when they were going to be preparing the brew itself. They wouldn't allow it to be collected just for collection's sake. They would go and do the interview one day and have to wait for several weeks or months for the church, the center, to begin preparing the vines. And they would return and take advantage of that preparation, the preparation of the brew to do their botanical collection. So there's different, they had to respect the different decisions of the local groups on how the collections. E aí, quando eles permitiam fazer a coleta, era maravilhoso. A gente coletava muitos materiais botânicos diferentes. A gente coletava os ramos, floridos ou não floridos,
para colocar no herbário da UNB, a nossa biblioteca de plantas. A gente coletava as folhas em sílica e em FAA para fazer análise da anatomia e análise molecular também. So we collected lots of different botanical materials. We collected the leaves on stems. When available, we collected the flowers and fruits, and we also preserved leaves in silica for analyses as well. Coletávamos também botões florais para análise citogenética, o caule para o herbário, para o acervo do herbário, para a análise da anatomia, que a professora Júlia fez, e também amostras do chá para análise química. Então, como vocês podem ver, a gente coletava o máximo de material que a gente podia e distribuía isso em diferentes departamentos da universidade, onde haviam diferentes análises acontecendo simultaneamente. Uma coisa interessante é que as flores, no início da pesquisa, a gente queria muito encontrar flores a todo custo, porque por elas a gente pode fazer uma identificação mais profunda da planta, mais direta. Só que a gente começou a perceber que as flores eram muito raras e que em cada região do Brasil a floração acontece em um momento e que às vezes a floração não acontece no período do feitio e às vezes em regiões da Amazônia, alguns mestres relataram que nunca viram o cipó florir. Ou seja, é uma peça rara encontrar as flores do jagube. And so we collected all these, you know, many different kinds of samples, the chemical samples, the samples of the brew for chemical analysis, the anatomy. So all of this research and analyses was going on at the same time. And for botanical identifications, it's usually very important to collect flowers. It's called fertile specimens. It's for species identification, you need flowers and fruits. But an interesting thing about ayahuasca is that in some cases, it's very rare for the vines to flower. And sometimes the flowering didn't coincide with the collection, with the preparation times. And some of the informants mentioned the fact that they had never seen certain individuals ever flower. So it seems to be a very unusual plant in that way, that the flowering it can be very rare. And that makes the botanical identification all the more difficult. Então, para ser bem objetiva e a gente abrir para as perguntas, eu compartilho que todo esse conhecimento, tanto genético das plantas, quanto o conhecimento tradicional que a gente conseguiu coletar, ele foi cadastrado dentro do Acervo Nacional de Patrimônio, ele pode ser acessado. As amostras de madeira e de folhas, elas estão sendo colocadas no herbário. Elas podem ser solicitadas para empréstimo em casos de estudo, em pesquisa, e muito em breve a gente vai levar também as fotografias para o Herbário Virtual Nacional, para que fique ainda mais acessível para todas as pessoas que queiram também usar esse material para futuras pesquisas. So all of this information was registered with the Brazilian Genetic Heritage Institute, so it's all publicly available, all the research results and the herbarium specimens is publicly available, and they're developing they're collaborating with a natural virtual herbarium so that all of this knowledge can be shared even more widely. E por fim, agora encerrando, como considerações finais, podemos perceber que a gente encontrou um grande número de nomes e de tipos de cipós diferentes, foram mais de 30 nomes. Foi muito incrível perceber que as comunidades originárias, tradicionais e religiosas são verdadeiramente grandes guardiãs da diversidade, da variabilidade genética e desse conhecimento ancestral. E que é muito importante que todos que forem realizar pesquisas com as plantas, que continuem a pesquisar e que também contribuam levando a amostra das plantas para o herbário. Porque cada um de nós aqui é um tijolinho que vai construir uma grande jornada de conhecimento. A gente é só uma pecinha. E se a gente contribui com o herbário, a gente contribui para que esse conhecimento possa crescer e se expandir cada vez mais. A gente espera que as nossas coletas possam contribuir muito com futuras pesquisas, porque, como eu disse, muitas perguntas se levantaram e isso tudo aqui está só começando. Muito obrigada. Então...
So just final thoughts, we were able to document a tremendous diversity of plants and very rich cultural knowledge associated with it. And we see this work as being a small brick in what would be a much bigger construction. We consider it very important for future studies to include herbarium vouchers. We've already seen all the problems with identifying these different species or varieties. And despite being a very commonly used plant, it's surprising how much there is still to learn about ayahuasca and these varieties. And we hope that our study has been an opportunity to sort of a foundation laid for other people to do research on this fascinating topic. So I thank all three of you for your wonderful presentation. And I'm going to, I know we're running a bit over time. I'm just going to quickly go through some questions. So Sueli Neto is asking Regina in Portuguese, você saberia dizer se as plantas que substituem a banisteria também chamadas ayahuasca contêm betacobolinas? The question in Portuguese is for Regina, do you know if the plants that substitute banisteriopsis betacarbolines? Você pode responder? Nem todas têm análise química, tá? E o mais interessante é que tetrapteris é usada sozinha. E o chá da ayahuasca, ele é DMT. Então, a gente pensa que esse tetrapteris seria absorvido por alguma via diferente do CAP. So we don't have chemical samples of all the plants, but tetrapteris is consumed by itself without the addition of Psychotria, which contains DMT. So tetrapteris appears to have substances that are psychoactive by themselves or by itself, by the vine itself, whereas the main active ingredient is considered to be DMT, which comes from the Psychotria vine. So there's definitely something going on with tetrapteris, which has different chemistry than most of the ayahuasca require the Psychotria to be added. We have a question from Bruno Rubé, also in Portuguese. Sustentabilidade, o crescimento do uso da ayahuasca pelo mundo é compatível com o tempo de maturação do cipó? Ocorremos risco de translating, it's a question about sustainability. Given the expansion of ayahuasca use around the world, is that expansion compatible with the growth and maturation time, the growth time of the vines, or are we at risk of taking this species to extinction? Quem quer responder? Posso responder? Eu acho que o mais grave hoje em pensar em extinção de Banisteriopsis caapi é o desmatamento da floresta amazônica. Isso, assim, é a extermínio dos nossos indígenas que foram os guardiões desse conhecimento, desses etnotaxa. Então, eu acho que esse é grave, não o consumo do chá, que nem é tanto, e já existe todo um esquema de produção, né? A maioria das pessoas que produzem o chá para vender estão fazendo a coisa de forma legal e com algum controle sustentável. Então, eu acho que a gente tem que abrir uma luta em defesa da floresta e dos povos tradicionais. The way I see it, the main threat is deforestation of the Amazon. That's the main threat, because most of the traditional communities that produce ayahuasca, they plant the vine, they take care of it. Many of them in Brazil, they produce it with legal permission from the Brazilian government, which involves proof of sustainability. So I think we have to focus our efforts on the Amazon forest and its cultures as the main threat right now. Question from Kathleen Harrison. Do you see any examples of Diplopteris being taken as an effective tea without adding Psychotria or a DMT component? Um,
Tem que traduzir. Translate. Vocês encontram exemplos de Diplopteris sendo usado como chá com efeitos psicotrópicos sem adicionar psicótria ou DMT? Não, a gente não encontrou. O nosso resultado que eu acho muito interessante é que Diplopteris cabrerana, ele é citado, tem pessoas até chamando de ayahuasca, mas ele tem um registro de uso tradicional como substituto da psicótria. E o Diplopteris pubipétala, que nós encontramos, ele tem o DMT e não havia, não, ele tem beta-carbolina e não havia registro do uso do Diplopteris pubipétala, que é uma espécie mais, assim, mais comum aqui na nossa região. Tá? Então, a gente esperava também que o gênero tivesse o mesmo comportamento químico, né? Mas então são duas espécies do mesmo gênero que têm uma composição diferente. Eu não sei se eu respondi. Yeah, in the case of Diplopteris cabreana, it seems to be active by itself, which would suggest the presence of some alkaloids besides the beta carbolines. Whereas the second species, pubipetala, does not seem to be active by itself and requires the addition of psychotria to be active. And so this was surprising because one would have expected that Diplopteris, the different species in the same genus would have the same chemical composition, but apparently not. So this was a surprising result. Yeah, I guess do we have time for... Here's a question from Stephen Krasinski. Do flowering plants have any special significance in local custom? Would they refrain from collecting when flowering? As plantas em floração têm algum significado especial nessas regiões? Eles não coletariam, eles não fariam a coleta e o feitio na época da floração? Eu não tenho esse registro. Não, nunca ouvi falar. Eu acho que não. And like nothing. About the question is, do Brazilian ayahuasca churches use only one variety of copy? Do they recognize other varieties? A pergunta é se as religiões ayahuasqueiras usam só uma variedade ou várias? Variedades. Várias. O nosso trabalho foi conduzido principalmente dentro das religiões ayahuasqueiras do Brasil. E a gente tem um número bastante surpreendente de etnotaxa sendo utilizado. Yes, there are very, very many varieties. We registered 30 different names. I think there were 17 different. So yeah, even within the ayahuasca churches, there's a lot of variation. And I think we have time for one more question. Who are the indigenous people using Diplopteris pubipetala and where? Do they distinguish this land as different from ayahuasca? Quem são os povos indígenas que usam Diplopteris e onde? E se eles distinguem da ayahuasca? A gente tem uma lista de 72 etnias que utilizam. Então, infelizmente, de cabeça... Eu não sei informar. So, there's 52 different ethnographic references of that usage. So she doesn't remember the specific names, but there's quite a lot of there's, and I would assume that could be found. Qual que é o artigo que faz essa revisão? O Schultz tem um artigo muito bom de 1986. Eu tenho ele fácil, eu vou compartilhar aqui o nome no chat. Schultz has a 1986 article. Schultz had an article from 1986 looking at the question of Diplopteris, so she's going to share. I think I answered most of the questions, and I think we're right at our time limit. Did you have time? Você mandou o artigo? Eu vou mandar aqui, mas eu não consigo ser muito rápido. Yeah.
So, well, it's você precisa 1986. Encerrar, mas é Schultes 1986 mesmo. Yeah, it's Schultes 1986. Well, we are finishing up here. I thank everyone for joining us virtually. I thank the three of you for a wonderful presentation. And thank all of you who joined us and continue enjoying this wonderful Sacred Plant Summit. Muito obrigado, boa noite, obrigado pela apresentação e obrigado por todos que... Obrigado, Glenn, todos elogiando a sua tradução, a sua paciência. E não quero deixar de agradecer a Bia Labate, que nos convidou para participar do evento, que está muito bonito. Obrigada a todos. Obrigada, gente. A big thanks to Bia Labate for organizing this event, and good night to all, and to all a good night. Bye.